Se você já é batizado nas águas e membro da Universal, temos um recado para você. Estamos realizando o recadastramento de todos os membros e o processo é simples e rápido. Basta você baixar o aplicativo no seu celular, clicar em cadastro e seguir todos os passos. Ao término, o seu cadastro ficará pendente de verificação. Para finalizar, procure o pastor responsável ou o setor de batismo de sua igreja. E temos uma grande novidade. Após o seu cadastro ser verificado, todas as vezes em que for à igreja, você pode abrir o aplicativo e marcar presença. Desta forma, poderemos acompanhar você mais de perto, assim como um bom pastor que cuida de suas ovelhas. Aplicativo Universal, a igreja na palma de sua mão. Boa noite a todos. Por favor, feche os seus olhos. Senhor, quem entrará? Quem entrará no santuário? No santuário. Para te adorar, para te adorar. Senhor, Senhor, quem entrará? No
santuário, no santuário, para te adorar, para te adorar. O que tem mãos limpas, o que tem mãos limpas, e o coração puro, que não é vaidoso, que não é vaidoso, e sabe amar, e sabe amar. O que tem mãos limpas, o que tem mãos limpas, e o coração puro, que não é vaidoso, que não é vaidoso, e sabe amar, e sabe amar. Senhor, eu quero entrar, Senhor, eu quero entrar no santuário, no santuário, para te adorar, para te adorar. Senhor, eu quero entrar, Senhor. No santuário, para te adorar, para te adorar. Quero ter mãos limpas, quero ter mãos limpas, e o coração puro, não ser mais vaidoso, não ser mais vaidoso, e aprender a amar, e aprender a amar. Quero ter mãos limpas, e o coração puro, não ser mais vaidoso, não ser mais vaidoso, e aprender a amar, e aprender a amar. Meu Pai, em nome do Senhor Jesus, nós te pedimos, ó Deus, honra-nos com a tua presença aqui, conforme o Senhor prometeu que se faria presente quando nos reuníssemos em teu nome. O Senhor é a razão, é o motivo da nossa vinda aqui, meu Pai. Estamos reunidos por este motivo. Então temos também a certeza que o Senhor já está aqui. Estando aqui, Senhor, dá-nos ouvidos para ouvir a tua voz, espírito sensível ao teu falar, para que possamos ouvir e sair daqui e aplicar, praticar. Vem nos ajudar, meu Deus, com a palavra que nós precisamos ouvir. Eu te peço, Senhor, abra o entendimento dos teus filhos, dos teus servos. Em nome do Senhor Jesus, amém e graças a Deus, amém. Eu gostaria de chamar aqui à frente, você que se batizou nas águas recentemente. Você se batizou nas águas este último mês de março, ou digamos, este ano de 2022, nos últimos 3 meses, você se batizou nas águas. Venha aqui à frente, por favor, que eu quero falar com você. As demais pessoas podem sentar, por favor. Fala, Jesus, querido. Fala-me hoje, sim. Fala com tua bondade. Fica ao pé de mim. Coração aberto está, meu coração aberto está, para tua voz ouvir, enche-me de louvores e gozo para te servir. Fala-me suavemente, fala-me suavemente, fala com muito amor. Vencedor para sempre, livre te hei de pôr. Fala-me a cada dia, fala-me cada dia, sempre
muito bem, preste atenção, por favor, abre os seus olhos, ouça. Vocês se batizaram nas águas recentemente, seguindo aquilo que foi instruído na palavra de Deus, que quando a pessoa se arrepende, reconhece a sua condição de pecador, ela então deve se batizar nas águas, fazer o batismo do arrependimento, que é o batismo para deixar a vida velha, para mudar de vida, tomar um novo rumo. Então, a descida às águas não faz um milagre, tipo, ah, quando eu descer nas águas, eu não vou mais sentir vontade de pecar. Não, você continua humano e com a sua humanidade. O que você vai ter depois da sua decisão de abandonar a sua vontade, de crucificar a sua vontade, é a força para dizer não para essa vontade e dizer sim para a vontade de Deus. Você só continua no pecado se você quiser, não porque você não pode resistir. Isso tem que ficar bem claro. Porque o que deve acontecer após o batismo nas águas? Tem que acontecer a novidade de vida. Ou seja, vida nova. Se você mentia, não mente mais. Prostituía, não prostitui mais. Tinha vício, você não pratica mais esse vício. E assim por diante. O que você fazia de errado e você tem consciência que isso era errado, então agora que você está seguindo Jesus, você não faz mais. Amém? Se você continua vivendo a mesma vida depois do batismo que você vivia antes, então esse batismo foi um banho e não um batismo. Então você precisa reavaliar suas decisões, você precisa reavaliar a intenção que você tem no seu coração quando você desce às águas. É comum, por exemplo, quando nós vimos o batismo do Senhor Jesus, que é um exemplo, é um modelo para nós. Jesus se batizou com que idade? Nas águas, que idade? 30 anos. Ele tinha 30 anos de idade, que já derruba por aí aquela tradição de batizar criança, de batizar bebê. Não se batiza bebê, porque o batismo é uma decisão pessoal e a criança não tem condições de tomar essa decisão. Então o batismo é para gente consciente, adulto, quem pode ter consciência dos próprios erros. Então Jesus batizou-se com 30 anos de idade nas águas. O que aconteceu imediatamente depois que ele foi batizado nas águas? Recebeu o batismo no Espírito Santo. Ainda ali no Rio Jordão, ele, ao sair das águas, o Espírito Santo já veio sobre ele. E ele foi batizado no Espírito Santo, que é o segundo tipo de batismo que existe. O batismo no Espírito Santo. E não demorou, você viu que foi imediato. Então, quem se batiza nas águas de verdade, quem sepulta a velha criatura, você enterrou lá o seu velho eu, sua velha vida, e saiu dali para uma novidade de vida, e você continua nesse caminho, não deve demorar muito tempo. Se você está buscando o Espírito Santo, você está crendo, obedecendo a Deus, não deve demorar muito tempo para você também ser batizado no Espírito Santo. Eu digo, se você batizou nas águas, não é o caso de vocês, mas vocês já estão, né? Alguns aí batizaram em janeiro e tal, mas outros aí que já batizaram há um ano, dois anos, eu digo, se você já foi batizado nas águas há mais de 6 meses e ainda não recebeu o batismo no Espírito Santo, alguma coisa está errada. Alguma coisa está errada. É tipo assim, a mulher está 10 meses grávida. Tem alguma coisa errada, não tem? Sim ou não? Essa criança tem que sair, ou não é? Então, você está muito tempo depois do seu batismo nas águas, para receber o Espírito Santo e não recebeu, alguma coisa está errada.
Você tem que buscar ajuda, você tem que saber procurar atendimento com o pastor, com o bispo, e falar, não estou entendendo, eu batizei nas águas e ainda não recebi o Espírito Santo, o que está acontecendo? Você tem que procurar saber, porque ou não aconteceu o teu batismo nas águas, ou você tem alguma dúvida, enfim, você tem que resolver isso. Porque não é comum, não é o correto passar muito tempo depois do batismo nas águas para você receber o batismo no Espírito Santo. Então esse é o seu próximo foco. Batismo no Espírito Santo. Amém? Depois que Jesus recebeu o batismo no Espírito Santo, o texto diz, então foi assim que ele saiu do Rio Jordão, foi conduzido Jesus pelo Espírito Santo ao deserto, para ser tentado pelo diabo. Então ele passou ali, digamos, o primeiro batismo de fogo dele. O outro depois foi na cruz. Mas aqui o primeiro batismo de fogo, a primeira tentação que ele sofreu. Aliás, foram três tentações nos 40 dias de jejum que ele passou no deserto. O diabo apareceu para ele e o tentou três vezes de três formas diferentes. O que, que isso nos ensina? Quando a gente se propõe a caminhar no caminho de Deus, deixar o pecado, abraçar o Espírito Santo, o que, que vai acontecer? O diabo também vai se apresentar. O diabo vai vir para tentar. E ele vai vir de que forma? Não sei. Qual forma que é mais tentadora para você? Jesus estava com fome, então ele apareceu propondo que ele transformasse as pedras em pães. Então ele vai aparecer para tentar você naquela parte que você é mais susceptível, muito mais inclinado a pecar, a errar. Se você tem uma fraqueza, uma inclinação, digamos, de amizade, então vai aparecer uma amizade no teu caminho. Se a tua fraqueza é o sexo oposto, vai aparecer. Se você é homem, vai aparecer uma mulher para você, para te tentar. Como nunca antes, e assim por diante. Então o diabo vai tentar teu temperamento, se você tem um temperamento esquentado, e você entrou no batismo e você decidiu, oh meu Deus, não quero mais ser aquela velha criatura nervosa, esquentada, pavio curto, não quero mais. Você vai ver que vai acontecer um monte de coisa para tentar você a trazer de volta aquela velha criatura. Compreendeu? Sim ou não? Então esse batismo de fogo, ou uma injustiça, uma tribulação que você vai passar por causa da sua fé, uma tentação muito forte, alguma coisa que vai provar a fé que você diz que agora abraçou, que você diz que tem. Você fez votos de ser fiel a Jesus, você fez votos de seguir Jesus, o diabo viu isso. Então ele vai vir para tentar. Mas isso vai ser bom para você. Se você passar no teste, se você perseverar, se você permanecer firme, vai ser bom para você. Porque esse fogo, o que o fogo faz com quem é, com o ouro? O fogo refina, queima as impurezas. Então essa tentação vai ajudar a queimar essas coisas ruins que talvez ainda sobrem na sua vida. Mas se você permanecer firme, amém? Você permanecer obediente. Porque se você se curvar e desistir, aí você vai ser queimado. Tá bom? Compreenderam? Então, batismo nas águas você já fez. Tem alguém aqui que já recebeu o batismo no Espírito Santo? Tem alguém? Bispo, eu já recebi. Amém. Se você não recebeu, então procure se informar, se você tem dúvidas. Tem o livro da igreja, do bispo escreveu sobre o Espírito Santo. Não perca tempo, não dê bobeira. Você está agora num período que você não pode perder tempo até você receber o batismo no Espírito Santo. E se você está confuso, alguma coisa, procure se informar. Amém? Então nós vamos abençoá-los. Fiquem de pé vocês atrás também. Vocês aqui à frente, coloquem as mãos no coração. Feche os seus olhos. Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, nós abençoamos aqui agora esses novos batizados, recém-batizados nas águas. Que o Senhor os receba, meu Deus, que o Senhor os guarde, os abençoe, os fortaleça, os guie, meu Deus, para que eles possam continuar na caminhada da fé,
Eu sei que eles entraram pela porta estreita, Senhor, pelo caminho apertado. Eles estão caminhando com poucos e não com muitos. A maioria não anda nesse caminho. Então ajude-os quando o caminho ficar difícil, quando a porta ficar muito apertada, quando o desânimo bater, quando o diabo se apresentar no caminho deles para tentá-los, para desviá-los, para fazê-los largar a fé, abandonar a fé. Senhor, lembra-te desta oração. Eu estou orando por eles, não só por hoje, por agora, pelo que eles estão vivendo, mas eu oro também pelo amanhã, pelo futuro, quando eles estiverem passando por tribulações, por tentações, meu Pai, e pensando em desistir, pensando em jogar tudo para o alto, pensando em deixar a fé e pecar, o que vier, meu Pai, toda tentação que vier contra eles, o Senhor venha lembrá-los do que eles ouviram aqui, e venha também se lembrar desta oração, e abençoá-los, guardá-los, protegê-los, ajudá-los, meu Deus, na sua fraqueza, e que muito em breve aqueles que ainda não receberam o batismo no Espírito Santo venham receber, quem sabe até mesmo hoje, logo mais, daqui a pouco, quando nós buscarmos o teu Espírito, meu Deus, eles possam também ser batizados no Espírito Santo. É o que eu te peço e te agradeço em nome do Senhor Jesus. Sejam abençoados agora pelo poder de Deus. Amém e graças a Deus. Amém? Graças a Deus. Muito bem. Se você quiser se batizar nas águas, se o Espírito Santo, você tem ouvido a palavra, Jesus disse, crê no Senhor Jesus e será salvo, tu e tua casa. Aquele que crer e for batizado será salvo. Paulo falou, crê no Senhor Jesus, será salvo tu e tua casa. Então, se você crê e ainda não foi batizado, então, o que você está esperando? Se o Espírito Santo está mostrando para você, não fique adiando, porque o batismo é uma condição para a salvação de quem crê. Então, se você crê e ainda não batizou, não se demore. Procure rapidamente um pastor, um obreiro e informe-se, tire suas dúvidas para você então fazer o que Jesus ordenou. Amém? Graças a Deus. E o que vocês precisarem, contem com a gente, fale com o pastor. A igreja, o Templo de Salomão é enorme. Eu estou aqui no templo desde que inaugurou. Desde que inaugurou eu estou aqui. E toda semana eu encontro gente que fala, oi bispo, tudo bem? Eu falei, você é quem? Não, eu sou membro. Membro da onde? Do templo. Eu não conheço porque é tanta gente. E não é porque a gente não quer, porque é impossível a gente conhecer todo mundo, mas vocês conhecem a gente, não conhece? Então, se você precisou, está passando por uma situação, não fique fazendo charme. Sabe o que é fazer charme? Tem gente que faz charme, tem membro da igreja que faz charme. Sabe o que é isso? Tem gente que faz assim, ó, não vou na igreja, quero ver se eles vão dar falta de mim. Aí fica contando os dias, 1, 2, 3, vai contando. Senta e conta, porque olha, não dá para a gente sentir falta. Eu já trabalhei em igrejas grandes como esta, e já trabalhei em igrejas pequenininhas, em que eu sabia até onde as pessoas sentavam, sabia o nome do filho, nome do cachorrinho, sabia tudo. Porque era uma igreja pequena, mas aqui não tem como. Então a gente precisa que vocês sejam ovelhas assim mais cooperativas com o pastor. Amém? Ó, bispo, estou aqui. Ó, bispo, estou doente, preciso de uma visita. Bispo, morreu alguém na minha família, preciso de um pastor aqui para fazer o funeral. Bispo, quero me casar, como é que eu faço? Fale com a gente, vocês precisam comunicar com a gente, senão a gente não sabe o que está acontecendo com vocês. Amém? Graças a Deus. Pode voltar para o seu lugar todos, graças a Deus. Amém. O mundo tem o que esquecer. Para Cristo orar também, vigiar. Tenho
tenho que obedecê-lo em tudo. Tenho que obedecê-lo em tudo. Tenho que crer na palavra. Tenho que crer na palavra. E ser fiel a Jesus. Até o fim da estrada. Podem sentar. Tem que nascer da água. Tem que nascer da água. Tem que nascer de Deus. Tem que nascer do Espírito Santo para ser um filho de Deus. Tem que nascer do Espírito Santo para ser um filho de Deus. Se você tem a sua Bíblia, abra aí agora em Joel capítulo 2. Joel, se você tem a Bíblia com os comentários do bispo, vá pelo número de página embaixo, página 1103. 1103, 1103, que é Joel capítulo 2. Se você está com outra Bíblia aí, então fica aí no Velho Testamento, depois de Daniel, Oséias, depois Joel. Bom, vocês com certeza já perceberam, muitos aí já perceberam, que nós estamos vestidos um pouco diferente hoje, não é? Com pano de saco. Por que o pano de saco? O que, que era o pano de saco? O pano de saco era um gesto simbólico de humilhação, que é o que nós vamos fazer daqui a pouco na hora da oração. Nós vamos nos humilhar diante de Deus. E a humilhação, ela tem que ser um ato de sinceridade. Por exemplo, Jesus disse, aquele que a si mesmo se humilha, será o quê? Será exaltado. Não os humilhados serão exaltados. Quem é humilhado por uma situação exterior. Você perde o emprego, perde o seu sustento, é despejado da sua casa, é humilhado. Você é traído, traída, perde o seu casamento, você é humilhado. Enfim, situações que lhe acontecem de fora para dentro, te humilham, nos humilham. Situações que nos humilham. Isso é ser humilhado. Jesus não disse, os humilhados serão exaltados. O que ele disse foi, os que a si mesmo se humilham, o que a si mesmo se humilhar, este será exaltado. Quem a si mesmo se humilha, é um ato que vem de dentro para fora. A humilhação vem de fora para dentro, mas a auto-humilhação vem de dentro para fora. Você que tem que se humilhar. E isso independe se você está passando uma situação de humilhação na vida ou não. Por que se humilhar? Porque talvez você diga assim, bispo, minha vida está boa, eu estou bem. Por que, que eu vou me humilhar diante de Deus? Exatamente porque você está bem. Exatamente porque essa sensação de bem-estar pode fazer você se acomodar, pode fazer você se achar alguma coisa, esquecer da sua dependência de Deus. Então, é natural que quem já está humilhado, procure também se humilhar diante de Deus para buscar ajuda. Você está nas últimas das últimas, no fundo do poço. Aí tem gente que quando chega no fundo do poço, ela, ah, meu Deus, me ajuda. Aí ela se humilha para Deus. Tem gente que só se humilha quando está humilhada. É na mais natural.
Mas quando a pessoa está bem, é mais difícil, porque ela não vê razão para isso. Mas todos nós precisamos nos lembrar de se humilhar diante de Deus pelo simples fato de que o orgulho existe dentro de nós. Existe orgulho dentro de você, existe orgulho dentro de mim. O orgulho é uma herança do pecado. É uma herança do pecado. É, digamos, o gerador, o pecado gerador de todos os pecados foi o orgulho. Não foi pelo orgulho que Lúcifer se tornou Satanás? Sim ou não? Quando ele se achou tão bom quanto Deus, quis ser igual a Deus, quis estar acima de Deus. O orgulho foi o primeiro pecado que gerou todos os outros, gerou o próprio diabo. Então, pelo orgulho as pessoas vivem no pecado, elas não se arrependem, pelo orgulho elas mentem, pelo orgulho elas traem, pelo orgulho elas invejam, pelo orgulho elas fazem qualquer negócio. Então, o orgulho é algo que você tem que sempre manter. Sabe, quando você tem uma predisposição na sua saúde, uma predisposição a desenvolver uma doença, o médico fala para você, ó, você tem colesterol alto, você tem o açúcar no seu sangue alto, você tem história de diabético na sua família, você tem que vigiar o teu açúcar, cuidado. Ó, você tem histórico de problema de coração, infarto na tua família, você tem que vigiar a gordura, sal. Então, o médico te avisa, os sinais estão ali, você já tem uma predisposição para aquilo, você tem que tomar cuidado, você tem que olhar a tua saúde. Assim é com orgulho. Todo mundo, todos nós temos orgulho, uns mais, outros menos, mas todos nós temos, inclusive o humilde, que às vezes é orgulhoso de ser humilde, não é verdade? Sim ou não? Já ouviu alguém falar assim, não? Eu sou uma pessoa muito humilde. Já ouviu alguém falar assim? Pois é, tem orgulho de ser humilde, porque humilde, ele não fala que ele é humilde. Ele não precisa falar que ele é humilde, mas quando a pessoa precisa falar que ela é humilde, não, graças a Deus, eu sou uma pessoa muito humilde. Já não é mais. Você entende, sim ou não? O orgulho é assim, a pessoa acha que ela é humilde, mas ela é orgulhosa. É um pecado pernicioso. Por isso, a necessidade de se humilhar, independente. Se você disser assim, ó, bispo, eu acordei outro dia e eu tinha que orar, eu não sabia o que falar, eu não sabia o que orar. Se você não souber o que orar, se humilha. Você não sabe o que falar com Deus? Fala, meu Deus, eu não sou nada. Preciso do Senhor, dependo de ti. Fale de verdade, com sinceridade. Porque todos nós precisamos manter isso sempre checado, sempre tá controlado. Meu orgulho está controlado. A gente não pode eliminar o orgulho, mas a gente pode mantê-lo ali controlado, através da humilhação. Então, Jesus disse, o que a si mesmo se humilha, será exaltado. Quando a gente se humilha, não pode ser com o objetivo de ser exaltado. Eu quero ser exaltado. O que eu tenho que fazer para ser exaltado? Ah, Jesus falou, você tem que se humilhar, então vou me humilhar para eu ser exaltado. Já não vai funcionar. É ou não é? Porque o teu objetivo não é se humilhar, o teu objetivo é ser exaltado. Você está entendendo como é delicada a situação? Deus quer verdade. O que, que Deus precisa? Deus não exige perfeição de ninguém. Você acha que Deus quer perfeição? Você olha a Bíblia, você vê os pecados, Deus fez questão de deixar registrado aqui os pecados de todos eles.
Todos eles. O único que não pecou aqui foi Jesus. O resto está tudo aqui escrito. Uma das razões porque você pode ter certeza que a Bíblia é inspirada por Deus é que o povo que foi usado para escrevê-la, o povo de Israel que escreveu as escrituras sagradas, deixou registrado suas roupas sujas. Nenhum povo que escrevia sua história falava mal de si mesmo. Nenhum povo, eles só falavam bem, só falavam, contavam suas glórias. Até hoje as pessoas fazem isso. Mas a Bíblia está aqui escrita, mostrando as falhas do povo de Israel, mostrando as falhas dos heróis da fé. Quer dizer, se fosse um livro inventado por homens para criar uma religião, para adorar um Deus que eles inventaram, eles não iriam falar das roupas sujas deles. Então está tudo aqui. Tudo aqui escrito. Quer dizer, o povo foi humilhado e muitas vezes humilhado por quê? Porque deixou de se humilhar diante de Deus, se achou alguma coisa. Então a gente vai fazer a oração, mas você tem que olhar por que eu vou me humilhar, por que eu vou colocar. E coloquei esse pano de saco. É o que disse aqui Joel. Olha aí no capítulo 2. Ele disse assim. Versículo 12. Ainda assim, agora mesmo, diz o Senhor. O quê? Convertei-vos a mim. Quer dizer, voltai-vos para mim. De todo o vosso coração. E isso com o quê? Jejuns. E com choro e com pranto. E rasgai o quê? Rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. Porque o povo às vezes botava pano de saco para mostrar que estava se humilhando, mas era só um teatro. Quer dizer, se não estivesse humilhando no coração, rasgando o coração, não adianta rasgar a veste. Se você não se vê como uma pessoa diante de Deus, você não se vê como nada, de tão baixo valor quanto esse pano de saco. Se você não se vê assim espiritualmente, não adianta botar pano de saco. Então, o pano de saco é um símbolo. Quer dizer, Deus busca o quê? A sinceridade. O rei Davi falou assim em Crônicas, coloca para mim o versículo. Ele disse, bem sei eu, Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. Quer dizer, Deus não exige de você perfeição, como expôs os erros dos heróis da fé. Deus não exige que você seja um super santo, mas Ele exige sinceridade, verdade. Deus não suporta o hipócrita, o mentiroso, porque Ele já conhece tudo a seu respeito. Então, se você vier tentando, sabe, enganar, contemporizar, achando que você está sendo esperto, Deus não se agrada disso. O que Deus quer? Deus quer a verdade. Por pior que tenha sido o seu erro, qual é o caminho mais curto para você sair dele? O caminho mais curto é você reconhecer o teu erro, falar a verdade, falar foi isso, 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 falar os fatos. Você não vai piorar e nem vai minorar a situação. Você vai falar o que aconteceu e se lançar aos pés de Deus pedindo misericórdia a Ele. É isso que Deus procura, verdade. Da sinceridade te agradas. Então ele continua, rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. Convertei-vos ao Senhor vosso Deus. Porque Ele é misericordioso e compassivo e tardio em irar-se e grande em benignidade e se arrepende do mal. Amém? Então Deus, Ele tem um coração mole para o sincero, mas Ele resiste o soberbo, Ele resiste o orgulhoso, resiste. Nós vamos assistir o episódio de hoje
do alerta da alma e em seguida nós vamos orar, vamos buscar a Deus e nos humilhar. Por favor, pode colocar. Vivemos estes dias um mundo soberbo. A humanidade, cada vez mais revestida de tudo isso, vive afastada de Deus. O que expulsou Lúcifer e a terça parte dos anjos do céu é o mesmo que tem levado muitos para o inferno nos últimos tempos. O orgulho. A origem do mal nasceu dele. O orgulho é a lepra da alma. Não bastasse todo o caos que o mundo vive, o ser humano se afoga neste terrível veneno. É só olhar à sua volta. A busca pelo poder, a ambição desmedida, tornaram-se marca registrada dessa geração. E o pior, quantas pessoas, mesmo sofrendo, continuam orgulhosas? Se para nós é difícil conviver com uma pessoa orgulhosa, imagine Deus. Quando vê este espírito numa pessoa, logo se lembra de Lúcifer e de toda a sua rebelião. Os que alimentam o orgulho dentro de si caminham para a eterna separação de Deus. A soberba vem antes da destruição e a altivez de espírito precede a queda. Se por um lado Deus não suporta o orgulho, por outro, ele não resiste quando o ser humano se humilha. Não há uma única vez que Deus não tenha se movido em favor de alguém quebrantado, despido de seu orgulho e vaidade. Ó Deus! Misericórdia de mim. Eu passo de um pecador. Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. A humildade é a base do caráter de Deus. Através dela, divide-se a história e condição de qualquer ser humano. Enquanto o orgulho afasta, a humildade aproxima. O Senhor Jesus foi o oposto de Lúcifer. Mesmo sendo Deus, se esvaziou de si mesmo. Se humilhou e obedeceu até a morte, e por fim foi exaltado pelo Pai. Não importa quem você seja, o quão sujas têm sido as suas atitudes, ou até mesmo que tenha virado as costas para Deus. Se neste momento, com sinceridade, você se humilhar diante dele, reconhecendo que precisa de sua salvação, depressa ele virá ao seu encontro e lhe dará o perdão e a verdadeira alegria. Senhor, olhe para nós. Aqui está teu povo, aquele escolhido por ti, entre tantos outros. Mas nós nos afastamos e nos perdemos de sua vereda. Por isso, hoje, vivemos na servidão, na pobreza, sem dignidade, passando fome e aflição. Nos perdoe, Senhor, todas as vezes que duvidamos do teu poder. Mas hoje, aqui, prostrados, reconhecemos
que dependemos de ti, Senhor. E por isso, tem misericórdia de nós, Senhor. Ouve o nosso pranto. Escuta o nosso clamor. Somos ovelhas de teu rebanho, Senhor. Não nos deixe sós. Escuta o nosso lamento e se apieda de nossa aflição. Você vai agora tomar a sua posição onde você quiser, no seu lugar, ouvir aqui diante do altar, enfim, no corredor, para a parede, e você vai achar o seu cantinho e vai se humilhar. Nós vamos buscar a face de Deus, em nome do Senhor Jesus. Ah, que saudade, que saudade de ouvir tua voz ao entardecer. Ah, que vontade de voltar ao jardim da inocência. Se eu pudesse, voltaria atrás e não faria novamente o que fiz. Troquei minha comunhão pela escuridão da noite. Em trevas tornei os meus dias. Ah, que vontade de andar contigo pelo jardim na viração dos dias. Pegar em tuas mãos e voar pela imensidão da terra e te adorar. Ah, que vontade de dizer a ti tudo que aprendi nesse jardim, jardim da inocência. Ah, meu Pai e meu Rei, ó meu Senhor, quem somos nós para te dirigir a palavra, para sermos ouvidos por ti? Nós não merecemos, meu Pai, a tua atenção. Não merecemos nada. Só o fato de ainda termos o fôlego nos nossos pulmões já é um grande favor, uma grande graça. Pois a verdade é, meu Pai, que muitas vezes nós te decepcionamos, nós falhamos, erramos, mesmo depois de tantas lições e exortações e exemplos, mesmo depois de conhecer a tua palavra, meu Pai, muitas vezes, Senhor, damos ouvido à nossa carne, ao nosso eu, ao nosso orgulho. Ah, meu Pai, tem misericórdia de nós. Tem misericórdia por sermos tão egoístas, por olharmos tanto para nós mesmos, para o nosso umbigo, meu Pai. Perdoa-nos porque tantas vezes
agimos como se o mundo girasse ao nosso redor, agimos como se o Senhor existisse para nos servir, e todo mundo existisse, e toda a tua criação fosse para nos servir. Ó, meu Pai, perdoa o nosso egoísmo, perdoa, meu Pai, as nossas palavras tolas. Quantas vezes falamos o que não deveríamos, falamos mais do que deveríamos ter falado, quantas vezes nos excedemos, quantas vezes, Senhor, erramos, tropeçamos nas palavras. Ó, meu Deus, tem misericórdia de nós, misericórdia e compaixão, porque a nossa estrutura, meu Pai, é só pó, nós somos pó, do pó viemos, meu Pai. A nossa existência, o nosso ser, é um pó, é uma junção, uma mistura do pó desta terra e do fôlego que o Senhor nos deu. Nada mais, meu Pai. Não somos nada sem o Senhor, meu Deus. Não há razão para esta vida, não há sentido. A nossa justiça, aquilo que nós achamos que é certo, aquilo que nós pleiteamos como justo aos nossos olhos, não passa de uma injustiça aos teus olhos, meu Pai. Ó, Espírito Santo, porque aquilo que nós queremos que é bom para nós, desde que seja bom para nós, não importa se é injusto para os outros. Desde que seja bom e benéfico para nós, não importa o que o Senhor acha, o que os outros vão pensar, o que vão sofrer, pagar. Ah, meu Pai, perdoa-nos, ó Deus. Nós não somos absolutamente nada. Quando pensamos da nossa capacidade, quando nos achamos capazes, quando por causa de algum sucesso, de algum êxito, Senhor, achamos que foi pela nossa capacidade, nossa inteligência, o nosso empenho, ó, meu Deus, ajuda-nos para não nos gloriarmos, porque não há razão para nos gloriarmos em nós mesmos. A única razão, meu Pai, foi aquela que o Senhor disse: aquele que se gloriar, glorie-se em me conhecer. Ó, meu Pai, ensina-nos a não nos gloriar, ensina-nos a não nos enganar pela nossa suposta capacidade, o suposto talento que o Senhor mesmo nos deu. Porque se algum talento nós temos, nos foi dado, o Senhor nos deu, foi graciosamente concedido por Ti a nós, para que nós pudéssemos usá-lo em Teu serviço, meu Pai. Então não temos nada do que gloriar-nos. Perdoa-nos, meu Pai, livra-nos da arrogância, livra-nos da altivez dos olhos, da altivez do rosto, livra-nos, Senhor, de acharmos que somos alguma coisa, livra-nos da inveja, sim, da inveja, daquele desejo de ser importante, de se sentir importante, de ser visto pelos outros, de querer ser visto, querer ser respeitado, querer ser reverenciado por outros. Livra-nos, meu Pai, dessa inveja, dessa ambição carnal, de buscar coisas para si, de querer provar para os outros que somos alguma coisa. Livra-nos, meu Pai, nós não precisamos provar nada para ninguém, não precisamos provar nada para ninguém desse mundo,
só para Ti, meu Pai. A única coisa que o Senhor quer que a gente prove para Ti é a nossa entrega, a nossa fidelidade, a nossa total entrega. Que o Senhor é de fato o primeiro e o último da nossa vida, o único, e não há outro Deus fora de Ti. Aleluia, ó meu Pai. Ó Senhor, livra-nos, livra-nos de nós mesmos, livra-nos, Senhor, da arrogância que muitas vezes nos faz sentir melhores que os outros. Livra-nos, meu Pai, da sensação de que somos alguma coisa. Dá-nos consciência de que o Senhor, pela Tua misericórdia sem fim, é que nos tem concedido o ar que respiramos. É o Senhor que nos tem concedido o privilégio de estarmos aqui, meu Pai. É o Senhor que nos concedeu a fé, pois quantos já estiveram aqui um dia, passaram por este lugar e hoje não estão mais. Hoje, meu Pai, estão por aí no mundo jogados, estão por aí vivendo em total indiferença a Ti, meu Pai. Mas o Senhor nos escolheu, o Senhor nos colocou aqui na Tua presença. É a Tua misericórdia, é a Tua graça, é a Tua infinita compaixão, meu Pai, e nós só devemos isso a Ti, a mais ninguém. Ó meu Jesus, nós dependemos de Ti, nós dependemos totalmente do Senhor. Ensina-nos, meu Pai, a nossa posição. Se alguma coisa nós ganhamos, se alguma responsabilidade, autoridade, alguma bênção, algum benefício, alguma exaltação nos foi dada, nos foi concedida por Ti neste mundo, não nos deixe ser influenciado, enganado por isso, meu Pai. Não nos deixe deixar o coração se elevar para achar que é alguma coisa. Ajuda-nos, Espírito Santo, a Te servir. Como o Senhor disse, que o maior servirá ao menor. Ensina-nos a servir como o Senhor serviu, como o Senhor se esvaziou, meu Pai, deixando a Tua glória no céu, veio a este mundo, assumiu a forma de servo, de homem comum, não tinha nada atraente em Ti, a não ser o Teu Espírito. Assim como o Senhor, ensina-nos, meu Pai, ensina-nos a divina humildade, em nome do Senhor Jesus, aleluia. Eis-nos aqui, Espírito Santo, nos derramamos diante de Ti, tem compaixão, meu Pai, nada somos, o Senhor é tudo para nós, para Ti vivemos, tudo que somos e temos, tudo é para Ti. Nos derramamos aqui na Tua santa presença, meu Pai. Aleluia. Aleluia. Vem, meu Deus. Vem agora, em nome de Jesus. Aleluia. Quando meu eu e o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas do rio, então subirei como na
mão curado. Eu abro mão de tudo que sou, só para servir-te, ó meu Senhor. Eu abro mão de tudo que sou, só para te agradar, Senhor. Quando meu eu e o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas do rio, então subirei como na mão curado. Eu abro mão de tudo que sou, só para servir-te, ó meu Senhor. Eu abro mão de tudo que sou, só para te adorar, Senhor. Senhor, quebra o meu orgulho, eu quero eu quero ser limpo como Naamã no teu poder, Senhor. Quebra o meu orgulho, eu quero descer e mergulhar nas águas do teu amor. Me purifica, eu quero ser limpo como Naamã no teu poder, como Naamã no teu poder. Ó meu Pai, nós nos rendemos aqui, nos rendemos aos teus pés, meu Senhor. Confessamos a nossa pequenez, confessamos as nossas falhas, meu Pai, a nossa nudez. Nós não somos nada sem o Senhor, meu Pai. Perdoa-nos, meu Senhor, de coração eu te peço, perdoa, meu Pai. Perdoa-me, meu Deus. Ó, meu Jesus, eu quero te servir melhor. Eu quero ser melhor, eu quero fazer melhor para ti. Eu quero, meu Pai, eu quero tanto ouvir de ti, da tua boca, naquele dia, servo bom e fiel. Eu quero isso, meu Pai, quero tanto isso. Oh, meu Deus. Oh, meu Pai. Não me deixe, Senhor, desviar do teu caminho. Não me deixe tomar um caminho diferente do teu. Não me deixe, Espírito Santo. Eu não quero
te desagradar, eu posso desagradar quem quer que seja nesse mundo, meu Pai. Eu não estou preocupado com o que pensam a meu respeito. Mas eu não quero desagradar o Senhor, meu Pai. Oh, meu Jesus, me ajuda. Me ajuda, meu Deus. Oh, meu Pai, não está fácil. Não está fácil viver aqui nesse mundo, meu Deus. Não está fácil, meu Pai. Ah, se o Senhor pudesse voltar agora. Se o Senhor pudesse nos levar, meu Pai. Oh, Jesus. Oh, meu Pai. Tem misericórdia. O Senhor disse que o Senhor nos enviaria como ovelhas no meio de lobos, meu Pai. Mas o Senhor também disse que estaria conosco, que não nos abandonaria em nenhum momento. Então, Senhor, que a Tua presença seja sempre conosco. Não importa o que a gente passar, o que acontecer, são inimigos enormes, fortes, numerosos, meu Pai. Gente que daria, seria capaz de qualquer coisa para nos ver derrotados. São muitos os inimigos, meu Pai, muitos os que nos odeiam, que mentem, que fazem todo tipo de sujeira, meu Pai, mas nós confiamos em Ti, Espírito Santo, nós confiamos em Ti. Se não fosse essa certeza, essa confiança, a gente já teria desistido, a gente já teria jogado a toalha, meu Pai. Mas o Senhor nos conforta, nos consola, o Senhor nos dá a certeza de que só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, meu Pai, só mais um pouco, e o Senhor, nós vamos te encontrar, nós vamos te ver. Aleluia. Aleluia, meu Pai. Oh, Jesus, obrigado. Vem com o teu Espírito Santo agora. Vem sobre essa pessoa, meu Pai, porque eu não consigo imaginar. Se com o teu Espírito já é difícil, tendo o Espírito Santo já é difícil, meu Pai, essa caminhada, essa pessoa que não tem o Espírito Santo não vai aguentar, meu Pai. Ela não vai aguentar, meu Deus. Ela precisa do teu Espírito. Então vem agora, Espírito Santo, vem. Vem sobre essa pessoa que te quer. Vem sobre essa pessoa que está sedenta, que está totalmente entregue a Ti, meu Pai. Ela te quer mais que tudo. Vem sobre ela, Espírito Santo, porque sem Ti ela não vai conseguir seguir nessa caminhada, meu Pai. Então vem agora sobre essa pessoa. Vem, Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia, meu Pai. Te adoramos, meu Senhor Jesus. Te adoramos, meu Deus. E temos a certeza
que o Senhor cuida de nós. Aleluia. O Senhor cuida de nós. Esse é o nosso conforto, consolo. Saber que o Senhor cuida de nós, que o Senhor é fiel e nunca desamparará aquele quem te confia. Aleluia. Adoramos, louvamos o Altíssimo Deus para todo sempre. Aleluia. Louvado seja o nosso Pai, nosso Rei e Senhor. Ó, meu Pai, nós oramos também pela nação, pelo nosso país. Oramos pelo nosso Brasil, meu Pai. O Senhor disse que se o povo, teu povo, se humilhar, orar, te buscar, se converter nos seus maus caminhos, o Senhor ouvirá dos céus, perdoará os seus pecados e sarará a sua terra. Meu Pai, nós oramos por esse Brasil, nós oramos por esse país, meu Pai. Ó Deus, não deixe esse país cair nas mãos daqueles que querem levantar uma bandeira vermelha nele, meu Pai. Não deixe que aqueles que são inimigos da cruz, meu Senhor, se levantem nesta terra. Não permita, Espírito Santo. Nós oramos pelo nosso país, oramos por todos, oramos pela nação. Senhor, salva meu Pai. Salva o povo, pelo menos o povo, assim como lá no Egito, o Senhor protegeu o povo hebreu, não deixando que as pragas os atingissem. Então, também livra-nos, meu Pai, livra-nos das pragas que assolam esta terra. Em nome do Senhor Jesus, nós te pedimos e nos colocamos, Senhor, nas tuas mãos, à tua disposição. Vem cuidar de nós. Vem, ó Pai, segurar-nos nos teus braços. Segura nos teus braços, meu Pai. Fortalece-nos. Senhor, renova as nossas forças, ó Pai. Renova as nossas forças. Pois nós queremos te servir, Jesus. Renova as nossas forças, a nossa saúde. Renova-nos, Senhor, para que possamos continuar te servindo fielmente até o fim, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus, aleluia. Aleluia. Seja cheio aí agora de paz, de certeza de que Ele te ouviu, que Ele te atendeu. Receba aí agora a certeza que o Espírito Santo te dá, que Ele ouviu a sua oração. Você pode louvá-lo, agradecê-lo agora. Você pode apresentar o seu louvor, a sua gratidão, renovar a sua fidelidade para Ele, a sua aliança com Ele. Você pode receber aí agora o Espírito de Deus. Seja cheio aí agora da presença dEle. Aleluia. Aleluia.
Aleluia. Louvado seja o nosso Pai, o nosso Rei e eterno Deus. Todo louvor, toda honra sejam dadas a Ele agora, para sempre, pois só o Senhor é digno, meu Pai, e merecedor, digno e merecedor de todo louvor, de toda adoração. Aleluia, aleluia, aleluia. Minhas forças estão chegando ao fim. Eu lutei com tudo que há em mim. Meu milagre, ainda não chegou. Levantei a ti o meu clamor. Já disseram que este é o meu fim, mas olho pra ti, eu olho pra ti, Senhor. Já disseram que este é o meu fim, mas olho pra ti. Senhor, é só mais um pouco que as lágrimas rolam, é só mais um pouco e a noite acaba, e a noite acaba, e o meu Senhor, e o meu Senhor, o meu Senhor, e o meu Senhor, muito em breve virá. As lágrimas rolam, é só mais um pouco e a noite acaba. A noite acaba, e o meu Senhor, e o meu Senhor virá. Já disseram que este é o meu. Mas olho pra ti, mas olho pra ti, eu olho pra ti, Senhor. Já disseram que este é o meu fim, mas olho pra ti, eu olho pra ti, Senhor. É só as lágrimas rolam, é só mais um pouco e a noite acaba, e o meu Senhor, e o meu Senhor muito em breve virá. É só mais um pouco, é só as lágrimas rolam, é só, e a noite acaba, e a noite acaba, e o meu Senhor, e o meu Senhor virá. Ó, meu Pai, que caia sobre o teu povo aqui agora uma renovação de fé, de força, de fidelidade, meu Deus, de pureza, de santificação, que caia sobre o teu povo, meu Pai, temor a ti, a fé que se renova a cada dia, meu Pai, em nome de Jesus. Como se renovam as tuas misericórdias a cada manhã, se renove a nossa fé também a cada manhã, se renove o nosso temor,
se renove a nossa pureza, os bons olhos, o coração limpo, meu Pai, o primeiro amor, em nome do Senhor Jesus, aleluia, te louvamos e te adoramos e te agradecemos, meu Pai, ser louvado, ser exaltado, ser engrandecido em nosso meio, aleluia, ser engrandecido em nossas vidas, meu Pai, só o Senhor é digno, só o Senhor é digno e merece a nossa adoração, louvado seja o nosso Senhor, só o Senhor é Deus, meu Pai, aleluia, só o Senhor é que merece ser louvado e exaltado para todo sempre, aleluia, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, cantemos com alegria, cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus, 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 cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus. Moisés, Moisés saiu do Egito, foi ordem que Deus lhe deu, foi ordem que Deus lhe deu, chegando no Mar Vermelho, chegando no Mar Vermelho, todo Israel temeu, todo Israel temeu, altos montes de todos os lados, Moisés lhe respondeu, Moisés lhe respondeu, não temas, ó Israel, não temas, ó Israel, só o Senhor é Deus, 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 cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus, cante bem alto, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, cantemos, cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus, cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus. Aleluia, meu Pai, esta é a nossa afirmação, esta é a nossa fé, a nossa certeza, não há outro Deus além de Ti, só o Senhor, Criador de tudo o que há, e toda a tua criação renda a ti louvores, meu Pai, como nós te rendemos e te ofertamos toda a nossa vida e o nosso ser, agora e para sempre, em nome do Senhor Jesus, aleluia, graças a Deus, amém, graças a Deus, amém, amém, pode voltar para o seu lugar. Graças a Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor. Com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus, só o Senhor.
com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus. Israel. Israel saiu do Egito. Foi ordem. Foi ordem. Com muita alegria, dizendo que
que só o Senhor. O inferno está tremendo agora enquanto a gente canta. O Senhor é que trema o inferno agora. Só o Senhor. Ser glorificado, meu Pai, ser exaltado para todos sempre em nossas vidas. Aleluia. Graças te damos, meu Pai. Amém. E graças a Deus. Amém. Nesta fé, nesta alegria, agora vamos honrar o nosso Deus com essa mesma disposição. Amém. Pegue aí a sua oferta. A sua oferta é como uma extensão desta oração, uma extensão deste louvor. O sacrifício que você vai apresentar, a oferta que você vai apresentar, voluntária, movida pelo Espírito Santo, é uma extensão da oração que a gente acabou de fazer. Pode vir agora e apresentar a sua oferta a Ele com alegria, com fé. Graças a Deus. Aleluia. Nada me separa desta fé. Nada vai tirar Jesus de mim. Todo sofrimento acabou. Caminhando eu vou com Jesus até o fim. Sei que muito vou me alegrar por ter este caminho a seguir. Eu não vou deixar, e que nada vai tirar essa fé que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar, e que nada vai tirar esta fé que existe em mim. Eu andava pelas ruas da cidade, procurando esta tal felicidade. Pelos bares eu vivia, procurando alegria, mas só encontrei maldade. E quando tudo ia chegando ao fim, no meu caminho brilhou uma luz, e eu que ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. E eu que era ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. Olha, se você quiser adquirir a camiseta Reis, da novela, a série Reis, coloca aí a camiseta, são alguns modelos diferentes, você está literalmente vestindo a camisa de um dos maiores instrumentos de evangelização que hoje existe, que são as novelas. A maior audiência da Record TV são as novelas. Amém, pessoal? As novelas bíblicas, quem diria? Quem diria? Você está vendo algo que é inédito na história do nosso país e no mundo. A palavra de Deus sendo pregada, sendo divulgada em horário nobre, para quem quiser.
E as pessoas estão sendo evangelizadas, muitas pessoas estão se convertendo, e gente que a gente conhece, gente que a gente não conhece. Mas o importante é que a palavra não está presa. Amém? Então, você que, quando veste essa camisa, você está ajudando a divulgar esse trabalho. Se você quiser, a camiseta custa R$40. Não é um tecido vagabundo, é um tecido, desculpa a expressão, é um tecido que você vai gostar de usar, tenho certeza. Se você quiser, vem à frente, você pode adquirir aqui o vale da camiseta, você dá a sua doação de R$40, e assim que acabar a reunião, eles vão estar aqui distribuindo o tamanho certo, a cor que você quiser. Tá bom? Quem deseja, vem rapidamente agora, os demais podem sentar. Aleluia, graças a Deus. Creio num Deus que pode tudo. Se você fechou a Bíblia, por acaso, de Joel 2, abra aí de novo em Joel 2, que eu vou concluir a parte que a gente estava lendo para falar sobre a continuação do que nós começamos hoje. E dá luz a este mundo e faz a noite tão linda ser. Creio nesta verdade santa. Nesta verdade santa. É forte, é forte como amor, é linda como a flor, mais pura do que uma taça de cristal, é doce como mel, nos fala lá do céu, é a palavra santa do Senhor. Então, Joel 2, a partir do 15, ele diz assim: tocai a trombeta em Sião, santificai o quê? Um jejum. Nós vamos santificar um jejum, começando dia 11 de abril até o dia 31, aliás, dia 1º de maio, serão 21 dias, de 11 de abril a 1º de maio. No dia 1º de maio, que vai ser um domingo, o Bispo Macedo estará no Monte Hermon, no final do jejum de Daniel, para fazer a oração. Vai ser o jejum da alegria completa, um jejum de Daniel diferente, de santificação. Então ele está dizendo aqui: santificai um jejum, convocai uma assembleia solene, assembleia, reunião de pessoas, congregai o povo e santificai a congregação, ajuntai quem? Você conhece um ancião, uma anciã que nessa pandemia se afastou, deixou de congregar, deixou de se ajuntar. Está dizendo aqui: congregai, ajuntai os anciãos, congregai as crianças e os que mamam, quer dizer, até os bebês. Saia o noivo da sua recâmara e a noiva do seu aposento, quer dizer, interrompa até a lua de mel. Até a lua de mel, de tão importante que é isso, não pode dar desculpa: ah, eu vou casar, eu acabei de casar. Não, interrompo, pare tudo, é o recado aqui, parem tudo e reúnam, chorem os sacerdotes, ministros do Senhor, entre o alpendre e o altar, e digam: poupa a teu povo, ó Senhor, e não entregues a tua herança ao opróbrio, a vergonha, para que os gentios o dominem. Porque diriam entre os povos: onde está o seu Deus? Na quarta-feira que vem, você vai guardar, você vai manter o pano de saco, vai levar para casa. Quarta-feira que vem, você vai trazer de volta, e você vai cortar um pedacinho do pano de saco que você usou, que você vestiu, e você vai deixar aqui no altar. E como diz aqui o texto: chorem os sacerdotes, ministros do Senhor. Quer dizer, intercedam pelo povo e digam: ó Deus,
poupa o teu povo. Nós, bispos, pastores, todos aqui do templo, logo após a reunião da quarta-feira à noite, nós iremos fazer uma vigília aqui até meia-noite. Depois dessa reunião, nós vamos ficar aqui e até meia-noite nós estaremos em oração por você e você vai estar representado aqui no altar por esse pedacinho de pano de saco. E você que não trouxe hoje porque você não sabia, você não veio vestido hoje, então você traga semana que vem e no final da reunião você vai deixar um pedacinho, você vai rasgar um pedaço e vai deixar aqui no altar. Amém? Nós vamos começar esse período de santificação. Esse mês de abril vai ser o principal dos meses. O mês das portas abertas, dos céus abertos. Abril vem de abrir. E nós vamos bater na porta dos céus para se abrirem as portas sobre você. Amém? Vamos ficar de pé. Domingo agora a gente já começa o primeiro domingo do mês com a consagração dos segundos, a festa das primícias. E você que tiver primícias para trazer, você vai apresentar neste domingo. Senhor nosso Deus e Pai, te agradecemos por esta noite maravilhosa, pelo privilégio de estarmos aqui. Que o Senhor leve o teu povo em paz, em segurança ao saírem daqui, meu Pai, até que nós nos reencontremos na tua casa nos próximos dias. Em nome do Senhor Jesus, que o Senhor te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer a luz do seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor Jesus sobre ti levante o rosto, te dê a paz hoje, amanhã e para todo sempre. E quem recebe, diga amém. Graças a Deus. Deus abençoe a todos, pessoal. Ótima noite. Tchau. Sei que muito vou me amar.